A princesa Isabel nunca chegou a assumir o trono do Brasil. Ainda muito jovem, ela se tornou a primeira na linha de sucessão à coroa. Seus dois irmãos faleceram na infância e ela era a mais velha entre as mulheres. No entanto, a República veio e, com isso, a família imperial brasileira teve que escapar do país. Quando os republicanos proclamaram o fim da monarquia no Brasil em 15 de novembro de 1889, com o primeiro golpe militar do país, todos os envolvidos com o antigo regime partiram para o exílio na Europa. Depois de chegar ao velho continente, a princesa nunca mais retornaria ao Brasil. O golpe de 15 de novembro de 1889 privou Dona Isabel do papel de futura imperatriz. Coube-lhe viver ainda 3 décadas na França, mas em suas memórias não existem queixas por ter sido privada do trono. Ela se queixava por ter sido obrigada a deixar o país em que nasceu sem nenhuma certeza de um dia voltar. A viagem a bordo do Alagoas, o navio que levou a família real para a Europa, se arrastou de 18 de novembro a 7 de dezembro de 1889. Dom Pedro II estava calmo, e a Dona Teresa Cristina, a imperatriz e mãe da princesa Isabel, estava devastada. Não demorou muito e ela começou a adoecer. Pelo menos nos primeiros meses, era provável que toda a família morasse na mesma casa. Mas o que os afetava era o problema financeiro. A família imperial não levava nenhum dinheiro para o exílio e não tinha bens na Europa. Eles atracaram primeiro em Lisboa, ficaram por lá 10 dias e a família se dividiu. Dom Pedro e Teresa Cristina foram para o norte de Portugal. Já a princesa Isabel, seu marido e os filhos partiram para uma excursão na Espanha. No dia 28 de dezembro de 1889, morreu a imperatriz Teresa Cristina. Isabel voltou a Portugal para velar a mãe. Ao ver o corpo dela, desmaiou. Sua relação com Teresa Cristina era complexa. Na infância, as duas eram muito unidas. Porém, a princesa não tardou a se deixar atrair pelo pai dominante. Com a nomeação de sua tutora, a Condessa de Barral, a imperatriz foi deixada de lado e, após casar, se afastou ainda mais da mãe. No dia seguinte ao enterro, a comitiva imperial foi de trem para Cannes, o lugar de residência escolhida por Dom Pedro II. Depois de um tempo, Isabel decidiu se mudar para Paris. Ela queria ficar na cidade e encontrar uma boa escola para os filhos. Ela passou a ser inteiramente dona de si. Era uma existência enfocada na família, nos deveres religiosos e nas atividades sociais. Mesmo morando longe do pai, Dona Isabel não descuidava dele. Os dois trocavam cartas e telegramas constantemente. Ela o visitou diversas vezes em Cannes, onde chegou a passar o mês entre março e fevereiro de 1891. Essa longa permanência ajudou a consolá-lo de uma perda comum, a Condessa de Barral, falecida em 14 de janeiro. Em 7 de dezembro de 1891, foi a vez da princesa perder seu pai. O imperador morreu de pneumonia aos 66 anos. No espaço de 2 anos, Dona Isabel perdera a coroa, a mãe e o pai. Naquela época, aos 45 anos de idade, ela acabava de se tornar o membro mais importante da família. Estava apta a traçar o próprio rumo. Durante o governo de Floriano Peixoto, um princípio de guerra civil eclodiu no Brasil. Os monarquistas viram nessa guerra a chance de trazer a monarquia de volta. Isabel na França só assistia, mas não se comprometeu com a causa. Em 1896, ela completou 50 anos. Os filhos saíram de casa e, para preencher o vazio, ela se entregou com zelo e dedicação a todos os tipos de obras de caridade, que eram organizadas pela Igreja Católica. Com a morte do pai, seu marido, o Conde D, ganhou uma herança vantajosa, que colocaria a família em uma situação financeira vantajosa. Em 1905, Gastão comprou o Chateau D, para que a família pudesse residir. Os filhos da princesa Isabel tinham personalidades bem diferentes. Segundo Gastão, Pedro não tinha nenhuma qualidade para seguir a carreira política. Já Luiz, o irmão do meio, era um ativista ambicioso e voluntarioso. Encarava o mundo como algo a ser conquistado. Ele empreendeu várias aventuras pelo mundo. Era nele que Gastão colocava suas esperanças em manter a causa da monarquia no Brasil. Pedro se apaixonou por Elizabeth Dobrizensky, e ela não tinha linhagem nobre. Para casar com ela, Pedro decidiu abrir mão do direito ao trono brasileiro, assinando a renúncia em 30 de outubro de 1908. Com a eclosão da Primeira Guerra Mundial em 1914, a vida plácida e regular de Dona Isabel mudou bruscamente. Seus filhos Luiz e Antônio se alistaram como oficiais do exército inglês.
Durante toda a guerra, Isabel e Gastão ficaram morando no castelo de. Em 1915, combatendo nas trincheiras de Flandres, Luís contraiu uma enfermidade que o deixou debilitado e quase incapaz de andar. Antônio, o mais novo, que esteve no calor da guerra, sobreviveu ileso. Depois do armistício, no voo de Paris a Londres, seu avião caiu no norte da capital inglesa. Gravemente ferido, ele veio a falecer em 29 de novembro de 1918. Sua morte foi um golpe devastador para Dona Isabel. Alguns meses depois dessa tragédia, Dona Isabel perdeu o segundo filho, Luís. A moléstia contraída nas trincheiras resistiu a todas as formas de tratamento. Sua saúde foi decaindo, até que a morte o levasse em março de 1920. Além desses rudes golpes pessoais, a própria saúde de Dona Isabel começou a se deteriorar, por causa de problemas cardíacos agravados pelo excesso de peso. Por conta da dificuldade de caminhar, ela foi obrigada a usar uma bengala. Por fim, ficou confinada numa cadeira de rodas. Em janeiro de 1921, os corpos de Dom Pedro II e da Imperatriz Teresa Cristina foram transladados para o Brasil. Acompanhava-os o Conde D. e Pedro. Dona Isabel não participou devido ao seu estado de saúde. Em 15 de outubro de 1921, Dona Isabel e Gastão comemoraram o 57º aniversário de casamento. 3 meses depois, ela contraiu gripe e não tardou a perceber que o fim estava próximo. No dia 14 de novembro, ela perdeu a consciência e seu corpo parou de lutar. Morreu a Princesa Isabel do Brasil com 75 anos. Atualmente, a efígie tumular de Dona Isabel se encontra na Capela Imperial, no interior da Catedral de Petrópolis. Fica ao lado da sepultura de Dom Pedro II. Gastão de Orleans morreu em 28 de agosto de 1922, e seu túmulo está próximo ao da esposa. Para o historiador Roderick Barman, em nenhum momento da vida Dona Isabel perseguiu objetivos por ela mesma escolhidos. Pelo contrário, tal como muitas outras mulheres do século XIX, particularmente da classe dominante, ela desempenhou papéis a ela atribuídos por outros. Em termos de gênero, ela viveu uma existência subordinada, explorada e limitada. Mas notavelmente se adaptou ao que lhe era exigido. Em seu único momento de exercício de poder solo, ela promulgou a Lei Áurea, decretando o fim da escravidão. E que seja bem esclarecido, o fim da escravidão não se deve apenas a Isabel, mas foi a prova de que o movimento abolicionista foi vitorioso e capaz de conquistar essa princesa, que sabia que se promulgasse a lei poderia perder o trono. Mas como ela chegou a confessar para uma amiga, se é por causa da abolição, não me arrependo, dou por bem dado perder o trono. Olá, eu sou o professor Danilo, obrigado por assistir esse vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe o like e compartilhe esse vídeo. Se você estiver pensando em ajudar o canal, você pode ajudar de 3 formas, tornando-se um membro, clicando no botão Seja um Membro aqui embaixo desse vídeo, apoiando na nossa campanha no Apoia-se, clicando no link do comentário fixado. No mais, é isso. Até mais.